família. Salve, salve. Bom, rapaziada, hoje eu tô com uma Vulcan 900, dando um rolezinho suave. A pilotagem dela é uma pilotagem gostosa até, cara. Relaxa. Moto bacana, cara. Achei um pouco beberrona. Saí de São José, fui pra Campos, fui e voltei. Teoricamente foi um tanque de combustível. Nem na série acho que gasto isso. Mas uma moto bacana, cara. Moto confortável. Acho que pra quem quer sair com a patroa aí, acho que é uma boa opção, cara. Garupa aqui vai suave. Vamos jogar aqui pra esquerda. Vi alguns vídeos, cara, que os caras falam que a moto chega a 180, faz 20 por litro. Não sei se é isso não, velho. Não é isso não. Mais menos. E acho que no máximo que eu consegui chegar aqui foi 130 140. Mas é uma moto confortável, cara. Vai bem relaxadão com os braços aqui, entendeu? A perna também um pouco cansa, um pouco ficar desse jeito. Mas eu gostei. Se eu tivesse dinheiro sobrando, eu comprava uma pra mim. Mas não trocarei pra esse head não. É bacana como uma segunda moto, uma segunda opção de rolê, né, cara? Ela é mais leve também para poder fazer curvas, tipo coisa. A Stead é um pouco mais agressiva. Requer um pouco mais de técnica. E a Vulcan não, né? A Vulcan é igual moto pequena, de baixa cilindrada. Esquenta um pouco a perna também, cara. Mas é uma nota aí, dá uma nota aí de 8 pra moto, velho. Nunca andei em moto desse jeito. Então eu curti, cara. Beleza, rapaziada? Vou fechar por aqui pra não ficar muito longo. Beleza? Valeu! Ah, não esquece de deixar o likezinho aí. Beleza? Fui!